mundo globalizado está ligado em redes. E você faz parte disso. Mas de que maneira? Como cidadão? Como mão de obra? Como consumidor? Ou como mercadoria? No tráfico de seres humanos, 74% é tráfico de mulheres. Movimenta cerca de 9 bilhões de reais nesse país e só perde para o tráfico de drogas e para o tráfico de armas. A grande aldeia global permite uma circulação cada vez maior e mais rápida de informações, bens, serviços e pessoas. Qual deles é mais importante? Existe mesmo um direito de ir e vir? Se um traficante leva uma garota aqui de Goiânia para o exterior, cerca de 30 mil dólares ele vai receber. Depois de um certo tempo que essa garota está com ele, ele passa para um outro traficante. Quando a troca de experiências culturais é relevante para o país e seu povo. Qual é a linha real que divide o mapa do globo terrestre? O comércio move o mundo. O mercado do sexo, movimenta milhões. A violência, as armas e as drogas são parte do negócio. A prostituição atravessa fronteiras. E a vida de quem faz parte desse jogo é marcada para sempre. E você? Onde entra nessa história? O tráfico de pessoas, tanto para a legislação brasileira como para os tratados internacionais, é você retirar a pessoa do local onde ela reside, do local onde ela nasceu, da comunidade dessa pessoa e transferi-la para outro local. Mas para essa transferência, você aproveitando-se da vulnerabilidade, né, dessa pessoa que você está transferindo e usando como meios para levar essa pessoa para um outro local, da mentira, do ardil, da armadilha, da sedução. O tráfico de mulheres, ele acontece dentro de uma situação de migração do Estado que é muito grande. Nós temos um terço da população de Goiânia que não nasceu em Goiânia, que vieram de fora. Nós temos um número muito grande, segundo os dados, entre 300 e 500 mil pessoas que vivem fora de Goiás. E muitas dessas pessoas que vivem fora vivem em situação de não documentados em países da Europa, da América do Norte. Essa confusão existente entre tráfico de pessoas e migração clandestina. Você tem uma pressão internacional para que os países evitem com que seus nacionais saiam de território nacional e se dirijam a outros países. E muitas vezes, essa prática de tráfico, ela não é necessariamente configurada nesses países, porque antes disso, essas mulheres são extraditadas. Então é como se o crime delas estarem em um país de forma ilegal fosse muito maior do que o próprio tráfico. Todas as pessoas para sair para um projeto de imigração para o exterior, ela necessita de uma rede, do apoio de uma rede social. Então, este é um processo normal. Você sai, vai morar num outro país, tem um amigo que mora, que já foi, que você conhece, que vai te apoiar. O tráfico, ele utiliza desse mesmo mecanismo para inserir as mulheres dentro do tráfico. O que a gente tem percebido é, a garota foi aliciada, foi para o exterior e lá ela contraiu uma dívida, ela tem uma dívida muito grande com esses traficantes. O que os traficantes têm feito? Te dou sua liberdade se você for ao Brasil e conseguir trazer uma outra garota. Então o que nós temos percebido, assim com muita constância, é que agora aquela mulher que foi para o exterior, ou mesmo que já foi aliciada anteriormente, se encontra aqui no Brasil, ela começa a aliciar, seduzir, fazer essa proposta para sua vizinha, para sua irmã, para sua prima, para sua melhor amiga. Quando a pessoa diz, olha, você não conta para ninguém, eu estou fazendo essa proposta para você, você é especial. Aí você tem que colocar um ponto de interrogação. O projeto passa muito pelo sonho da mulher, sonho de melhores condições de vida, de encontrar seu príncipe encantado, conseguir
coisas que ela tem muita dificuldade de conseguir no nosso estado, no nosso país. Se você fizer uma rápida pesquisa, você vai perceber que em todo o mundo, as mulheres que são traficadas para a prostituição são mulheres novas, são mulheres que normalmente têm filhos, mas não têm um companheiro, e que normalmente também são responsáveis pelo sustento da sua família. São pessoas que querem uma vida melhor, mas que não têm oportunidade. Por vezes, o agente de turismo, ele realmente vai se deparar com uma pessoa decidida, que chegou ali, que sabe. Então, muitos falam, mas a pessoa não sabe que ela está indo para prostituição? Na maioria das vezes, essas mulheres não acham que vão ser traficadas para exploração sexual. Elas acham que vão uma profissão de modelo. Então é possível que passem para ela algum encantamento, ou seja, passe para ela aquilo que na realidade, uma propaganda daquilo que ela pode ter no exterior, e que essa propaganda ela no futuro possa não se concretizar. Como é muito difícil observar a materialidade e a culpabilidade desses denunciados, desses acusados. Então, às vezes, esse acusado, ele apenas paga cestas básicas ou prestações pecuniárias. E aí a gente observa também que muitos processos ficam suspensos justamente por isso, porque esses acusados são de outros países e eles não são encontrados. Aí é uma outra problemática, não encontrar o acusado, não identificar esse aliciador, essa vítima que é tratada como mera testemunha. Não interessa para o processo penal o histórico da vítima. O que interessa ao processo penal é se essa vítima ela vai colaborar ou não com a persecução criminal. Mas do ponto de vista de uma pessoa que foi submetida a uma situação de tráfico, sendo impossibilitada de ir e vir, uma pessoa que foi submetida a maus tratos, a violência de diversas ordens, ser entendida como testemunha dentro do processo é uma perspectiva que deixa de ser abordado o sentimento dessas mulheres, as necessidades que elas têm de políticas de atenção do Estado. O processo judicial desconhece todos esses aspectos. Fica preso também com a legislação internacional, que é muito diferente da nossa, porque essa legislação internacional não tem algo ainda que seja unificado. Eles começam a falar o seguinte, como defesa. Falam, eu tenho uma boate, essa boate eu recebi meninas estrangeiras, brasileiras, mas elas vieram para cá, primeiro porque quiseram, segundo, eu aluguei o quarto para elas. Se o trabalho delas é prostituição, problema delas, o que elas têm que me fazer é pagar o quarto. Dessa forma, muitos são inocentados, porque às vezes não conseguem encontrar o criminoso que está em outros países, que a gente observa que é principalmente a Espanha, a Suíça. Se a sociedade chegar após o traficante, já era. A partir de quando aquela vítima é seduzida pelo tráfico, é difícil retirá-la da rede de traficantes. É por isso que nós temos diversas vítimas que são revitimizadas. Ou seja, ela vai, é vítima de um grupo, volta para o território nacional, depois é seduzida por outro grupo, retorna à Espanha ou Portugal e continua nesse ciclo vicioso. O que é diferente esta situação de tráfico da prostituição? O mercado do sexo, a mulher entra e sai dele quando ela deseja, quando as suas condições lhe permitem. O tráfico não. Ela te impossibilita de trabalhar, ser devidamente remunerada, trabalhar com condições sanitárias adequadas. Em situação de tráfico, a mulher não tem os direitos básicos do ser humano. A primeira atitude que o traficante toma no exterior é exatamente tirar o passaporte dela para que ela fique refém daquela rede ali naquele lugar. Trabalhei com pessoas que perderam a liberdade por 8 meses. Pessoa, uma menina que tinha que, às vezes, fazer 10, 12 programas por noite. Depois que elas começam a prostituir, aí elas são fechadas em alguns lugares e de lá elas começam a ter que se drogar para aguentar a vida. O Estado goiano, o Estado brasileiro, ainda não conseguiu
realizar uma assistência que permita a essa pessoa se identificar enquanto vítima do tráfico e ter um atendimento específico na área de saúde mental, na área de assistência de uma forma geral. A primeira questão que elas precisam é o apoio dos pais, da família, dos irmãos, da comunidade a qual elas pertencem. Eu digo comunidade, até mesmo comunidade escolar que elas pertenciam. Elas precisam do apoio e da compreensão. Essa imposição do silêncio, né, que existe nas relações de poder mediadas pela violência, né, elas vão deixando a pessoa assim, anos a fio, paralisadas. Essa mulher tem que ser preparada psicologicamente para um novo tipo de vida que ela vai levar. E esse novo tipo de vida significa abdicar de várias outras questões que ela podia acessar quando ela estava ou na rede como traficada ou na rede como aliciante. Um mundo muito imediatista, né? Assim, as coisas são rápidas, instantâneas, mediadas por muita posse, né? Vale mais o ter do que o ser, né? Então, o consumo cada vez mais exacerbado. À medida que as pessoas, a sociedade, as famílias educam a mulher para a subalternidade, eu as estou colocando-as em risco para a questão do tráfico. Conhecer outras culturas enriquece o ser humano, ele deve ser preservado, mas sair daqui porque você não tem condições dignas de trabalho, seu acesso à educação foi inadequado, porque sua atenção à saúde não permite um atendimento adequado às suas necessidades. Isso não é concebível em um Estado democrático como o brasileiro. Você não vai encontrar uma vítima do tráfico de pessoas sendo levada à força para o exterior. Eles usarão sim a força quando a vítima já estiver lá. Uma garota dessa, se ela fizesse alguns poucos questionamentos, ela se salvaria. Por exemplo, quem é que vai pagar a minha passagem para a Espanha, para a Suíça, para a Itália? Quem é que está pagando essa passagem? Quem é que vai pagar o meu passaporte? Quem é que vai pagar a mala que eu não tenho? As novas roupas? Quem é que vai pagar o meu hotel? Quem é que vai pagar o aluguel daquela casa em que eu vou morar no exterior? Onde eu vou morar no exterior? Tráfico é um crime tão vergonhoso, sabe? Ele machuca tanto que cada processo que a gente olha choca tanto a gente que nunca tem um caso específico, porque cada um, eles se encontram na dor, na tristeza daquela vítima que, na verdade, só quer um espaço. Sem maestria, mas é minha poesia, eu não sou mais menina. A minha poesia é poesia.
combatível. Entendi seu livro, eu entendi sua língua. Agora minha língua, minha rima, eu faço, eu já me fiz sozinha. Eu tenho mais palavra da boca escorrendo. Você finge que